Ora, tem uma filhinha de olhos castanhos lá que se jogaria da cerca ou de qualquer coisa. Ela não se preocupa, contanto que eu esteja lá. Diria, papai, me pegue. Vai brincar. Está despreocupada. Pensei, oh Deus, se eu pudesse ser assim, despreocupado. Alguns dias atrás, o irmão Joseph me animou muito. Eu via muitas coisas que não deveriam existir surgindo nas igrejas e... Oh, bem, sou irlandês, vocês sabem. Eu tinha de sair e parar tudo isso eu mesmo. Eu ia sair e dizer, isto não pode ser deste jeito, isto não pode ser daquele jeito. Não podem fazer isso, porque vão atrapalhar o plano de Deus. Estão introduzindo coisas aí que não deveriam existir, e tudo isso. E eu sabia que isso estava errado. Eu estava biblicamente errado. E eu, de repente, comecei a perceber que estava ficando um pouco desalinhado, ficando amargurado. Parei lá e fui, comecei a orar. E Joseph veio. Disse, olha, acabo de ler a história de Martin Lutero. E a questão foi que não se surpreenderam com o fato de Martin Lutero poder protestar contra a Igreja Católica e ficar impune. Mas o que surpreendeu quanto a Martinho Lutero foi todo o fanatismo que se seguiu e ele ter emergido de tudo aquilo. Isso foi o principal. Então ouvi como foi que Cristo disse, que até importa a ti? Segue-me tu. Eu cuidarei do resto. Apenas vem e segue-me. É assim. Então volto a ficar despreocupado. Muito bem.